Tem alguém aí? Cadê ela? Ele se escondeu. Acho que eu tô passando um pouco mal, eu vou sair da minha casa. Tá certo. Ai, meu pai amado, ele vai agora me usar, gente. Ai! Ai, meu Deus do céu, o que eu fui fazer? Bom, pessoal, por enquanto nada, tá? Não ouço nada. Tem alguém aí? Cadê ela? Bom, pessoal, por enquanto nada, tá? Não ouço nada. Tá certo isso? Tá certo isso? Tem alguém aí? Tá certo isso? Tá! Bom, pessoal, por enquanto nada, tá? Não ouço nada. Cadê ela? Tem alguém aí?